Boas de wrestling e bem-vindos ao SmackDown. O meu nome é João Basílio, agradeço muito a vossa presença, como sempre, aqui no meu vídeo. E bem, chegamos finalmente ao nosso último vídeo de análise dos títulos, desta vez para terminar, a marca superior da WWE SmackDown Live. É verdade. Vamos analisar os títulos do SmackDown. Agora temos aqui uma coisa interessante que é Tal como aconteceu no vídeo do Raw, temos títulos que há seis meses não existiam, mas também temos, teve de ser aqui agrupado, uh, para não estarem seis títulos num vídeo e quatro vídeos no outro, uh, ou para fazer só um vídeo só mesmo para este título. Um, tive de desagrupar aqui, apesar de e estou a estabelecer isto já, eu não estou a dizer, nem estou a confirmar, que este título vem para o SmackDown, uh, tive de juntar aqui o título do Reino Unido porque pronto, para balançar um pouco 5 títulos, títulos num vídeo, 5 títulos no outro, uh, e porque neste momento o título do, do Reino Unido simplesmente não tem marca, por isso uh, mais vale agrupar aqui é rápido, vai ser logo o primeiro título uh, e como tem uma semana de existência uh, não há muita coisa para falar por isso, este é o último vídeo de análise a títulos daqui a 6 meses cá voltaremos, talvez nessa altura Uh, já existam mais títulos, meus amigos, eu não sei, eu não sei. Eu há seis meses estava a dizer: Ah, dez títulos, e é o que temos agora. Mas prontos então vamos lá começar. W UK Championship, que beleza, aquele título magnífico. Eu, eu que sou um beltmark do caraças, aquele título é espetáculo. Há seis meses atrás não existia obviamente mas existia uh, a semana passada hum, não quer dizer não semana passada não existia no sábado mas já existia no domingo quando terminou o torneio para coroar o primeiro campeão campeão esse que é Tyler Bates uh, para não estar aqui a fazer uma análise completa ao ao título eu vou dizer o que eu estava à espera do do primeiro campeão eu estava muito sinceramente à espera uh, que fosse o Pitan. Apesar disso, o Dunn saiu do, do torneio como uma estrela, por isso não posso dizer que tenha ficado triste. Um, estava mais à espera que realmente usassem este, este torneio e, por consequência, o primeiro campeão, para criar um grande vilão para levar para a main roster diretamente. Pelos vistos, não. Preferem ter um campeão babyface uh, que vai defender o título no circuito independente britânico. Concordo. Desde, desde que, por amor de Deus, vamos buscar o, o Pit Dunne para fazer alguma coisa. Agora, vai ser interessante ver o Tyler Bates andar nos índios a defender este título. Especialmente porque, para quem não sabe, o Tyler Bates pode ter sido face aqui no torneio. Mas, por exemplo, na Progress, ele é heel e está numa stable com o Trend Seven e com o Pete Dunne. Uh, em outras empresas, não sei, eu acho que ele até costuma ser mais face. Uh, mas... Nas situações em que ele é heal, quero ver qual vai ser a dinâmica, se, se a Dolly vai dizer Ah oh pessoal, vocês têm, vão buscar o, o Nós deixamos que vocês possam uh, coloquem aqui o, o, o Bait a defender o título uh, Mas ele tem de ser face Ou será que vai ser tipo Ok, utilizem o, o bait uh, Haja aqui uma defesa do título e vocês já é sabem como é que vão buscar o homem uh, Porque isso realmente vai ser assim uma coisa Vai ser uma coisa interessante de ver como é que isso vai ser utilizado. Uh, daqui a seis meses, quem é que eu espero que seja o campeão do Reino Unido? Bem, isso é um bocadinho difícil de prever. Uh, vamos só dizer o seguinte. Eu espero que o Pete Dunne ainda venha a ser nos próximos seis meses. E espero que seja alguém que não esteja na, na roster principal. Espero que seja um talento do Reino Unido mais um da Não, não precisa ser exatamente alguém que estivesse no torneio. Mas que seja um talento uh, britânico, que lhe tenha, tenha o olho, uh, apesar de ter estado no torneio, o Mark Andrews também era uma ótima escolha. Uh, mas que, se realmente este título do Reino Unido vai andar seis meses uh, nos índices, que ande seis meses nos índices, que ande esta primeira metade do ano nos índices, uh, e que troque de mãos para aí duas ou três vezes. Mais que isso, é demasiado até, se calhar um bocadinho mais. A seguir, SmackDown Women's Championship. Há seis meses atrás, este título não existia. Lá está, tivemos a Brand Split, foi preciso criar um título para o SmackDown, só para as senhoras, e assim aconteceu. Claro que este título ainda tem uma linhagem uh, bastante curta, tem só duas campeãs, Becky Lynch, campeã uh, inaugural, e, claro, a atual campeã, Alexa Bliss. A curta história deste, deste título é, é tão contrastante com a, com a história do título feminino do Raw. É, é que de um lado era ping-pong, deste lado é tipo guerra psicológica e é muito. É uma, é, é, toda a storyline é tão mais. É, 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 não precisa de andar para a frente com trocas de título e é, é mais é, à base de. É bastante tradicional. É. Alexa disse que claramente é aqui colocada como uma uma chicken shit heel, é mais fácil de dizer que claramente não é melhor que a um, que Becky, mas uh, se tem maneiras de conseguir safar-se com o título. Agora tudo bem, ela ganhou o título num, num tables match, ah ganhou um combate e foi limpo. Pode-se realmente considerar limpo ganhar um título num, num tables match? Limpo, limpo. Limpo para mim é um, dois, três, ou uma submissão. Uh, por isso, eu vou dizer aqui que a Alexa está a fazer um ótimo trabalho como heel. Uh, a Becky está a fazer um ótimo trabalho como underdog face. Uh, não underdog enquanto lutadora, mas mais underdog contra tudo o que a Alexa está a fazer contra ela. Uh, o resto da divisão está ocupado e não está a fazer coisas que uma pessoa acha what the fuck é que se passa aqui não tem nada para elas fazerem uh, Mas calhar um bocadinho uh, Carmela e o James Ellsworth mas, mas até, até isso tenho mais interesse do que algumas coisas que acontecem no Ross. sinceramente um, daqui a seis meses quem é que teremos campeã e será interessante ver acho que a Becky Lynch é uma, uma aposta segura de ser campeã pela segunda vez agora temos aqui o fator uh, Mickie James Será que a Dolly quer colocar uh, uh, este título que é novo na Mickey James só mesmo para dizer, ah, é um título novo, mas já tem campeões uh, bastante credíveis? É uma, é uma maneira de dar uh, credibilidade a um título, não é? Colocar uh, um, uma, um campeão que já tem pedigree de campeão. Agora, eu podia ver isso acontecer, mas acho que não vai acontecer, mas daqui a seis meses. Lynch é Lynch é, é uma boa aposta um, eu vou dizer ainda gostava de ver uh, gostava de ver a Alexa Bliss entretanto eu aposto que ainda, nos próximos 3 meses vai haver uma ou duas trocas de título um, que seja a sair da Alexa e depois a voltar para a Alexa que eu acho que ela ainda tem muito potencial já mostrou um pouco do que ela pode fazer, mas acho que ela ainda pode fazer mais a seguir Intercontinental Championship há seis meses atrás estava no Miz, hoje, bastante recentemente, está no Dina Ambrose E meus amigos, o título Intercontinental nos últimos tempos foi Miz. Não exatamente há seis meses, um, mas mais na parte desde o The Brand Split acho que o, o Miz chegou ali ao SmackDown e disse. estão prontos. Eu vou pegar nisto e vou estabelecer aqui o título Intercontinental como a coisa que eu vou tornar melhor e eu já disse várias vezes eu até ah, recentemente até esta esta ressurgência dele eu não era fã do miss eu e não é tipo ah não gosta dele estou está a fazer o trabalho dele porque é heal. não é tipo eu não gostava da não gostava da personagem em termos de não, não queria saber estava desinteressado no, no que o miss tinha para dizer ou, ou para fazer Neste momento é das melhores personagens que o SmackDown tem E é um gajo que eu estou interessado em ver o que é que vai dizer E o que é que vai fazer uh, Porque fez simplesmente um bom trabalho Com o título da Continental entregou mais nas promos Até dentro do ring não podem dizer que ele está exatamente igual Porque até isso se evoluiu Apesar de não ter o, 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 o dito Estilo seguro da Louie Eu acho que ele tem mostrado um pouco mais E, é, e, e, e insere-se com o personagem Ele não precisa de mostrar muito mais ele, Basta mostrar um pouco mais e eu já fico mais interessado, mas continuo a saber. Ele podia mostrar mais. Mas não mostra. Porque é o Miz. Por isso eu tenho de dar aqui os parabéns, porque o, o Miz, nos últimos tempos, foi o título intercontinental. E isto é um caso em que um campeão está a dar importância a um título. E não é o título que está a dar importância ao campeão. Com este título, Ambrose agora é campeão. Epá, visto que nós já vamos falar dele. Mais daqui a, um pouco, uh, daqui a pouco, porque por causa do título da Zelda Luigi. Uh, vou, vou só dizer isto. Preferia ter visto o Miz a continuar neste reinado. Muito sinceramente, preferia. Eu acho que tudo bem que a storyline uh, e ter, uh, ter o Miz e o Ambrose em storyline. Acho que tudo bem. Agora, não precisava ter visto esta troca de título. Aliás, há rumores recentes que vai haver novos cintos de campeões para o título dos Estados Unidos e o, e o título intercontinental eu acho que era muito melhor ser o Miz a apresentar o design novo, acho que faz muito mais sentido com o personagem, ser o Miz a dizer, ah este título intercontinental velho uh, era, uh, representa uma geração antiga e eu quero representar o futuro da WWE, por isso pumba, cinto novo agora o a, a cena do Ambrose ah olha, o Shane este cinto cheira mal dá-me outro Não, não. É uma coisa muito a Ambrose, mas é estúpido. Daqui a seis meses, quem é que é campeão? É uma boa pergunta, porque eu sinceramente o tem se revelado bastante e eu gostava de ver o a avançar para o Main Event. Sim, o Miz ainda vai avançar para o Main Event primeiro que o Dolph Ziggler. Imagina isso. O uh, Dolph Ziggler seria, seria uma boa escolha se realmente o que estão a fazer com ele agora, resultar, e se realmente as pessoas ficarem interessadas neste, nesta recente Hill turn. Ainda é cedo para dizer isto, sinceramente, mas eu espero que resulte. Uh, mas não, não sendo o Misa a avançar para, para a Main Event Picture, uh, se calhar dar aqui uma oportunidade. E isto pode ser mesmo uma última oportunidade ao Paul Cruz, talvez. Seria mesmo uma, uma, uma long shot, seria mesmo improvável, mas pronto, é uma esperança. Talvez o título intercontinental o ajude e lá está. Isto, eu digo disto de um título em que nos últimos seis meses foi o, o campeão que fez o título e não foi o título que fez o campeão. Agora estou à espera que nos próximos seis meses seja o título que vai fazer o campeão, Ai, seja o que Deus quiser, sinceramente, mas que este título. Tá, uh, tá em melhor, tem melhor perfil do que o título dos Estados Unidos no Raw? Tem, sem dúvida. A seguir, SmackDown Tag Team Championship, há seis meses atrás. Não existia. Mais outro caso de um título que não existia há seis meses atrás. Mas os campeões atuais são os American Alpha. Claro que os primeiros campeões foram o Slater e o Rhino, depois passou para o Wyatt Family e agora chegaram aos American Alpha. Bem, vamos, vamos, vamos só dizer o seguinte. Um, no início do SmackDown, assim que se soube. Ah, os American Alpha estão no SmackDown e vai haver novos títulos. American Alpha tem de ser os primeiros campeões. Pumba! O, Sl o Slater e o Rino tornaram-se campeões. Ah, está ok, tudo bem, entendo-se. Até, até, até tem sido engraçado com o Slater e com o Ryan, até, tem sido muito giro. Mas os American Alpha. Veio o, o Wyatt e o Orton. Ah, ok, isto é muito giro, o Wyatt é campeão pela primeira vez, tudo bem. Ah, mas agora é os American Alpha. E de repente, uau, American Alpha, são campeões. Mas depois, ah, mas foi para que, é que deram um reinado ao Wyatt com os títulos sétimo um tão, tão curto? Não faz sentido, mais vale dar-lhe um segundo reinado. Este pessoal não fica contente com nada. Meus amigos, vamos dar uma oportunidade a equipa atual a levar, uh, e levar uh, esta equipa para a frente com um bom reinado porque este, este, este título como é novo e não teve as reinados decentemente longos eu por mim digo até acho, acho um pouco improvável lá está mas daqui a seis meses se eu vir os American Alpha ainda campeões não campeões pela segunda vez ainda campeões tag team eu ficaria satisfeito claro que só ah pronto os American Alpha são campeões ah, estou contente. Não. Campeões, mas a ser bem usados. Entretanto, o que é que aconteceu aos Jusos? O que é que aconteceu aos Vod O que é que aconteceu uh, à Fashion Police, Brisango, chamem como quiserem? Um, vamos meter esta malta a, a, a fazer a gonta, basicamente, a andar às voltas, às voltas dessa, dessa, dessas equipas. Aliás, dinamizar essas equipas, mais importante. Do que os campeões neste momento é, de, é dinamizar a divisão Tech Team porque, neste caso, e acho que isto é, é mesmo em geral, as divisões de Tech Team de, de ambas as marcas estão um bocadinho esquecidas. Uh, não acho que haja assim grande uh, foco nas divisões de Tech Team e acho pena. Por isso, sou eu aqui dizia mais do que daqui a seis meses os campeões serem bons, uh, a divisão ser boa. Acho que é mais importante, e finalmente. WWE Championship, WWE World Championship, WWE World Heavyweight Championship, já trocou tantas vezes de nome a porra do título. WWE Championship. É simples. Eu gosto. Há seis meses atrás o campeão era Dean Ambrose. Hoje temos the phenomenal AJ Styles. Ora bem, o reinado do Ambrose. Quando, até, até a altura que ele perdeu toda a gente estava a queixar fogo, o Ambrose não estava a fazer nada com o título uh, pronto, pessoal a queixar-se eu fazia parte desse pessoal o Ambrose não, não sei aliás, não consigo culpar muito a ele foi mesmo a maneira que ele foi utilizado não deu interesse uh, tipo, deu interesse tipo na primeira parte de semana em que foi campeão depois pode ter dado um bom combate ao outro mas a personagem não foi lá nenhum enquanto campeã. Uh, chegou o Styles, levou o título. Uh, foi, claro, o sonho de muito fã dele. Tipo, oh meu Deus, este gajo que estreou-se na WWE na Royal Rumble é campeão da WWE. Holy shit! Uh, e meus amigos, isto pode estar no SmackDown, mas isto continua a ser um título tem um legado uh, extremamente importante. O título universal pode ser o título que está no, no flagship show. Mas este é o título com, com o maior legado e maior importância na WWE. Por isso... É, é, é isto. É, é, é este o campeão. É, é, este, é, é este o topo do, do, não só do SmackDown, mas da WWE. AJ Styles. Um, e o Styles levou este título para a frente com a confiança de, de um campeão que ele é. Porque é, é um... É... Um, é Styles é campeão. É, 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 lá está, é um, é um gajo que em qualquer empresa que entre de, pode ser automaticamente campeão. Foi assim quando foi para a New Japan e assim foi na WWE. E nem um ano fez de que ele esteve na empresa e já é campeão na WWE há vários meses. Agora, muita gente não gostou da feud que o Styles teve com o Ambrose por meter o, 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 o James Ellsworth. Epá, eu, eu, eu gostei. A, a utilização do Ellsworth pós feud Styles Ambrose, isso é outra discussão. Mas dentro da feud fez sentido. Muito sinceramente fez sentido. Agora, Styles, neste momento, é bom campeão? É. Eu já disse. Eu quero ver o Styles entrar na WrestleMania como campeão da WWE. O que, Spoilers, para a minha antevisão da Royal Rumble, eu não espero que ele perca a pocina. Agora, espero que ele entre na, na, na mania com o título. Sair? Vamos esperar por saber quem é, quem é que vai ganhar a Rumble. Vamos esperar por saber quem é, que vai desafiar, quem é que essa pessoa vai desafiar. Vamos esperar para saber qual será o destino do The WWE Championship nesta situação toda. Porque o vencedor da Rumble pode desafiar. Ou pode ser uma estrela do Raw. Ou pode ser um gajo do SmackDown que desafie pelo título do Raw. Não sabemos. Agora, se vocês me dizem que o Styles entra na, na Mania com o título, hum, eu posso dizer que, mais que provavelmente, vou dizer que ele vai perder. Não por. Ah, o Styles perde sempre na Mania? Tipo, ele fez uma Mania e perdeu. Calma. Agora, daqui a seis meses, grande pergunta, ainda teremos Styles como campeão? Eu. Vou dizer que ele estará no seu segundo reinado nessa altura e gostava de o ver outra vez como campeão, mas já, já não vai ser com este reinado. Se for, meus amigos, eu vou estar muito, muito surpreendido. Acreditem? Não é que ele não seja um campeão para aguentar mais seis meses? É, obviamente que é, mas amigos, ele aguentava até o próximo ano, se fosse preciso. É é o AJ Styles. Agora, quem, quem, quem garante-se? que a Dolli não dá aquele reinado ao Cena para empatar só com, com o Flair na Mania e depois para o ano faz a mesma coisa e ele ultrapassa o Flair na Mania é possível é possível a Dolli pode racionar dessa maneira por isso e lá está mas também não vejo o título assim muito dessa dinâmica Styles ao Cena daqui a seis meses não vejo assim muita, muita gente que esteja sequer perto de tocar na região destes dois. A não ser que fosse alguém tipo o Taker. Só que o Taker tipo, é tipo Cena, st uh, Styles e o Taker está tipo. Pff, não está morto, não estou a dizer que ele está no céu, mas está tipo. Está é, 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 tá, tá por cima de todos. É mesmo tipo o gajo que pode chegar a qualquer lado e é, é preciso bocá-lo a ganhar um título. É o Taker, ele ganha tudo. Por isso, sim, mesmo com a idade que ele tem. É wrestling, isto convém não esquecer. Mas pronto. Mas bem, meus amigos, esta foi a minha análise aos títulos do SmackDown. Um, de modo geral, acho que. Pronto. Os do, o título do Reino Unido à parte, eu vou dizer que 75% dos títulos estão, estão bem entregues. Só ali o título Intercontinental é que. É. é, é uma coisa mesmo que se diz, é. mas pronto. O que é que vocês acham dos títulos do SmackDown? O que é que vocês acham do título do Reino Unido? Deixem as vossas opiniões, como sempre, nos comentários. E bem, terminou a análise aos títulos da Zodalou e terminou a análise aos títulos. Para já no canal, daqui a seis meses cá voltaremos agora para a semana. Temos Royal Rumble. Por isso acho que não preciso dizer isto. Próximo sábado, Smartdown vai ser a antevisão da Royal Rumble. Domingo, próximo domingo, cá estaremos para fazer o pre-pre-show da Royal Rumble. Vai ser muito bom, vai ser muito bom esta Rumble. Estou hyped, bastante hyped para esta Rumble. E posso já dar um spoiler: eu não faço ideia de quem é que vai ganhar a Rumble. E estamos a uma semana. E eu ainda nem sequer comecei a pensar nisso porque não dá. Aliás, já comecei a pensar nisso e cada vez que isso acontece, frita-me completamente o cérebro. É ridículo o quão imprevisível esta Rumble é comparada com os últimos anos. Por isso, meus amigos, ficamos por aqui. Muito obrigado pela vossa presença. Já sabem, Facebook, Twitter, YouTube, está tudo na descrição. Passem por smartdown.net, uh, Smartdown comprem uma t-shirt. E quem já comprou uma t-shirt, já uma pessoa mandou, mandou foto. Se compraram uma t-shirt. Assim que ela chegar, metam-na, usem-na com orgulho, tirem uma foto uh, e vocês podem, aparecem no início de um smartphone num momento publicitário, tipo, vocês depois podem mandar aos vossos amigos, tipo, oh, estás a ver, eu apareci num vídeo na internet. Que, vamos ser sinceros, é, é o melhor tipo de vídeo que vocês podem aparecer na internet. No, no melhor site em que vocês podem aparecer. Porque há outros sites que se calhar vocês não querem aparecer, não né? Mas prontos. Meus amigos, muito obrigado pela vossa presença, cá estaremos segunda para mais um Battle Royale, talvez terça, talvez terça, porque não se esqueçam, agora no domingo, Há show do WP em a Luz, mais detalhes em batalha. Por isso talvez saia um Smarks na terça-feira em que eu conto a minha experiência nesse show. Talvez, se eu conseguir arranjar tempo, uh, mas estaremos cá no próximo sábado, sem dúvida, para fazer a antevisão. The Royal Rumble. Por isso, até lá. Fiquem bem.